Olha, eu confesso a vocês que hoje, vendo essa matéria, eu fico me perguntando como é que a gente dormia antes, gente. Como é que a gente conseguia descansar antes? Né? Sem. Olha a matéria. Eu, não, eu confesso que agora acho que eu vou dormir mais tranquilo agora. Eu, eu agora vou ter mais um pouquinho de paz, né? Porque depois dessa da Daniele Franco, eu vou dizer uma coisa, gente. Ministra de Lula, Aniele Franco, se revolta, Aniele Franco se revolta, adivinha com o que? Com o buraco negro, gente. Não, cara. Eu, eu, eu vou dizer uma coisa para vocês. É o que dá a gente colocar ministros sem competência, sem perspectiva e o pior de tudo, ministros com contexto ideológicos. Vocês acreditam? Não, gente. Olha, eu, daqui a pouco a palavra negro e negra vai sumir da nossa, da próxima ideia agora vai ser tirar essas palavras do nosso calendário, da, da nossa calendário, do nosso dicionário. Eu fico olhando, gente. Eles promovem tanto uma, uma discussão contra o racismo que eles não percebem o racismo está justamente na atitude em querer acabar com certas pronúncias. Porque se não há racismo, o que é que tem ao dizer buraco negro? Vocês acreditam que a mulher achou que a palavra buraco negro, por ter a palavra negro, é um termo racista para se referir a uma parte do espaço? Não. Vocês cê, cê, acreditam nisso, gente? Eu fico me perguntando quanto tempo, quanto tempo ela levou estudando, analisando, jogando o nosso dinheiro na lata do lixo para chegar a esse entendimento? Porque é engraçado que quando você fala em buraco negro Cara, você nem pensa. Mas não vem nem de longe a ideia de uma pessoa ou de uma cor. Você fala buraco negro porque o buraco é escuro. É uma matéria escura, negra. E aqui a palavra negra não é de cor, de pele, de raça. É de cor, mas da cor em si, da da cor da existência da cor, não cor raça, cor pele. Cara, ninguém fala buraco negro e já pensa numa pessoa afro-afro-americana. Ninguém faz. Ninguém fala buraco negro como uma tentativa de ofensa a ninguém. Cara, é absurdo, gente. Agora, vocês acreditam que ela quer mudar essa essa essa, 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 essa pronúncia buraco negro? Sabe o que eu, o que eu vejo aí, gente? Uma falta do que fazer. O que realmente importa, eles não fazem. O que realmente interessa para combater o, né, o tal do racismo, isso eles não fazem. Eles não se preocupam, eles não ligam. Agora, ó, vocês querem combater o racismo, essas coisas? Meu, acaba com a criminalidade. Ô, Ney, por que você não se preocupa em, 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 em é, acabar com a criminalidade dentro das favelas porque aí de fato você vai estar ajudando as pessoas pobres e negras. Porque se você tira as drogas de lá de dentro, se você tira os traficantes de lá de dentro, as pessoas vão ter liberdade, vão ter uma vida mais saudável, uma vida mais tranquila, vão se envolver menos com coisas erradas. Eu não entendo, gente. Protegem a bandidade, que é um dos maiores exploradores da categoria, vamos dizer assim: das pessoas de. Co... São os maiores exploradores. Mas eles acabam com a criminalidade? Não, não. Pelo contrário, eles impedem que a polícia entre lá para fazer o trabalho dela. Agora, em contrapartida, para demonstrar que estão fazendo a coisa, alguma coisa contra o racismo, racismo, vamos acabar com o termo buraco negro. Cara, é de uma coisa assim fenomenal. É o, não, cara, o governo Lula vai se destacar pelo governo da palhaçada e da falta de competência, capacidade. E criatividade, não, criatividade não, porque é muito criativo isso. É muito criativo. A verso mas é muito criativo. A mulher se irritar por causa do termo buraco negro. E é aí que eu falo para vocês, essas, essas pessoas estão tão cheias de racismo, elas, dentro delas, que palavras que não tem nada a ver, mas porque a palavra é negra, aí na cabeça delas já gerou o, o, o trem. Já gerou o trem. Pra você ver, gente. Não é nas pessoas que estão, tá, é naquelas que defendem a causa que está implementado o tal do, do treino do racismo. Vamos para a matéria para vocês entenderem, né? Se você não é inscrito no canal, se inscreve agora mesmo, ativa o sininho das notificações, marca aí a opção receber todos os vídeos. Né? Se você está assistindo a gente em outra rede social, corre aqui rapidinho para o YouTube, canal Brasil Notícias, você põe aí na busca, se inscreve. Na descrição... Tem chave Pix aqui no YouTube, tem chave Pix, hgf10.msn.com. Colabore com o nosso canal, patrocine o canal Brasil Notícias através de um Pix. E as nossas lives, todos os sábados, 20 horas, 30 minutinhos, aqui é o seu comentário ganha voz. Na descrição também tem o nosso Twitter. Lá você acompanha todas as matérias em primeira mão, porque eu ponho o um link lá para você não perder absolutamente nada, hein? A ministra da Igualdade Racial, Aniele Fran Franco. Nele Franco resolveu promover uma, uma mobilização contra a expressão buraco negro, de acordo com ela o termo é racista. Gente, que loucura! Não, que loucura! Daqui a pouco dizer que o leite é branco também, será que é? não? Café preto, não. E como é que dizer é café negro? Não, café preto e agora, agora se Não sei mais como é que fala a cor do café mais. Daqui uns dias eles vão dizer ah, essa tela aqui, ela é, é de uma cor, Que cor gente. Rosinha? Lilás, lilás, é? Não, porque só está faltando essa agora. A expressão buraco negro, no entanto, é um termo científico usado para definir a região do espaço em que o campo gravitacional não possui partículas ou radiação eletromagnética. Em outras palavras, não tem luz e, portanto, é escuro. Apesar disso, a ministra defende que é preciso parar de usar a expressão por letramento racial. Não, cara, essa é boa. Let... Olha, estão inventando cada modismo, letramento racial. Denegrir é uma palavra que o movimento negro e é que as pessoas que têm letramento racial não usam. De forma nenhuma. Ou, por exemplo, saímos desse buraco negro, disse durante entrevista ao programa Bom Dia Ministro da EBC. Não. Além de jogar o nosso dinheiro fora como ministra, ainda ocupa um espaço na televisão que é paga por nós para falar bobrinha. É muito dinheiro jogado no lixo desse, por esse governo. Viu? Aí é a matéria, gente. Eu confesso a vocês que eu estou até agora sim tentando entender a lógica da, da ministra. Confesso a vocês que eu estou até agora tentando entender essa lógica de racismo dela. Porque, Gente, eles estão criando o tal do racismo. Quando eles começam a pegar palavras e tirarem do nosso português. Quando eles começam a obrigar as pessoas a deixarem de. Porque isso aqui é conotação, não sei o quê. Gente, a coisa é o que ela é e deixa ser, caramba. Porque isso aqui é escuro, eu não posso chamar de negro? É a cor. Da peça, não da pessoa. Negro se refere a uma cor. Como branco, como amarelo. E pode ser uma cor em qualquer coisa. Pode ser uma cor de um carro, pode ser uma cor de uma pessoa, pode ser uma cor de uma bicicleta, pode ser uma cor de uma parede. Qualquer coisa. Mas não, para essa turma tudo é racismo. Tudo é racismo. É. E prestem atenção. Isso é típico de governo comunista, que quer, que controla até o que a gente fala. Dá uma estudada, gente. Coreia do Norte. China. Tem coisas na China que você não pode pronunciar. Tem roupas na Coreia do Norte que você não pode vestir. Tem um dia, só para vocês terem uma ideia na Coreia do Norte, que não se pode nem sorrir se você sorrir pra preso. achando que é piada? É não, compadre. E nós estamos vivendo isso aqui no Brasil devagarinho, ó. Devagarinho. Rosas Petúnia, minha amiga, comentando aqui, deixa eu ver. Era esperado, com certeza, minha amiga. TSE condena Bolsonaro pela segunda vez e torna Braga Neto inelegível. Isso aqui já era. Né? Jocineia Loyola. Até que enfim, algo bom do Pacheco comentou aqui no vídeo. Glaze Hoffman se irrita com Pacheco por causa de PEC que torna obrigatório o pagamento de emendas. Marcado, tá aí, gente, a matéria, né? Vamos aguardar para ver o, o que vem mais e quais são as próximas. É. <laughs> Irritada com buraco negro, gente. Fala sério, é piada um negócio desse. Não.